Nós sabemos disso. As invasões promovidas pelo Movimento Sem Terra nas últimas semanas foram uma das principais preocupações de deputados em audiência com o ministro da Agricultura, Carlos Fávaro. Vários parlamentares falaram do assunto, como os deputados Daniela Rainer e Lúcio Moschini. Eu já estive com o senhor, estive com o ministro Paulo Teixeira por diversas vezes e volto a insistir. O MST, ele poderá destruir tudo que o MAPA fizer nesse período. Vocês constroem de um lado, o MST destrói de outro. A gente percebe uma... não é insatisfação a palavra, é uma insegurança do nosso agricultor, dos nossos produtores, em relação a muitos eventos que estão acontecendo, que aconteceram durante esse governo, incluindo demarcação de terras indígenas, incluindo invasões de terras, e o agro realmente está apreensivo. O ministro deixou claro que não concorda com as invasões de terra. Terra invadida não é passível de reforma agrária. Se quer conseguir reforma agrária, não vai ser com invasão de terra. Ao contrário, vai dificultar o processo, vai colocar gasolina no fogo desse país dividido. Nós temos é que pacificar um governo que tem o diálogo. E aí alguns já me questionaram, e não foi questionado aqui, mas eu vou falar a vocês. Olha, mas o líder do MST, se vocês pensam contra as invasões de terra, o líder do MST fez parte da comitiva do presidente à China. Claro que fez, mas ninguém questiona. Que houve 110 empresários, pequenos, médios e grandes, que também fizeram parte da comitiva do presidente à China. É legítimo um governo democrático de conversar com toda a sociedade, integrar. O MST vai fazer parte do Conselhão? Que bom que vai fazer parte do Conselhão, porque tem lá o fórum apropriado para discutir os seus anseios, os seus desejos. Se fizer a discussão dentro do Conselhão, se fizer a discussão dentro do diálogo, não vai precisar invadir terra. A queda de preços de grãos, como milho e soja, foi uma preocupação apresentada por vários parlamentares na audiência, como a deputada Marussa Boldrin, do MDB de Goiás. Eu venho de uma região que a agricultura de soja e milho ela é muito forte e os produtores estão muito receosos com tudo que está acontecendo com a economia. Soja de 114, milho de 45, esses são os preços de ontem da minha região. E a gente pagou a safra, tudo fechando com a soja 170, né? Então, eu gostaria que o senhor, quanto ministro e representante do nosso setor, passasse a mensagem ao governo, ao executivo, para que a gente possa sempre valorizar o produtor. O ministro disse que o governo está atento. Nós temos que nos preocupar com isso. Teremos momentos difíceis. Se no Goiás o milho está 45, em Mato Grosso já está 32, 33, 30 reais, 10, 11 reais abaixo do custo de produção, que é 41. Então nós temos que estar atento, alerta e, se precisar, a Conab agir nesse sentido. O ministro Carlos Fávaro também defendeu a criação pelo Congresso de um fundo para indenizar produtores atingidos por crises sanitárias. O Fundo de Defesa Sanitária é fundamental. Nós até agora escapamos, graças à competência dos nossos produtores, que tem um sistema de proteção ativo e inativo, e o passivo também, as denúncias, acompanhamento. O sistema é muito bom, por isso nós não temos gripe aviária. Um pouco de sorte, mas muito mais por competência. Mas, evidente, não tenham dúvida, em algum momento vai chegar a gripe aviária no Brasil. E aí, como nós vamos agir? Vamos implantar vacinação? Não vamos implantar vacinação? Vamos exterminar rebanhos? Então, o que tem que dizer? Um fundo sanitário, para que possa chegar lá e indenizar esse... Um fundo que os frigoríficos contribuam, os produtores contribuam, o governo aporte também e possa indenizar. Chegar numa granja, se tiver gripe aviária, tem que exterminar, tem que ir lá, então, indenizar, para que nós possamos minimizar os impactos.